Most Insane Sharks Clips. Vou ver. Que isso, doidão? Que isso? Aquele de pesadelo? Posso lugar. Que isso, cara? Ó o tubarão, filho, maluco. Ah, isso aí é montagem. Isso aí é montagem, 100% montagem. 100% montagem isso aí. Cem por cento montagem. Oh, my God. Oh, my God. Que é isso? Sai daí, doidão. There he goes, baby. What? Giant, bro, giant. Esses caras tão malucos. Oh my gosh, boys, we got a mako shark on. Are you guys Não tô enxergando não, tubarão. Ele pescou o tubarão. Olha o tamanho. Tubarão martelo, filho, ó. Tem drone e tudo, filho, ó. Tá maluco, o tamanho da criança, filho. É muito feio o tubarão martelo, olha isso, cara. É muito feio. Olha isso, cara. Tá maluco. Oh my gosh. Fish on. Oh! Ah, isso é montagem, velho. Ah, tá acelerado, né? O tubarão não pode ser o Usain Bolt. E veio outro. Look, you guys don't want to see this. Here comes the hammerhead, here comes the hammerhead. Here he comes. Oh, he wants him. Look at his tail in the water. Oh, he got it. Oh, he's got it. Oh my gosh. He might go crazy if he touches tail. Yeah, he's. Watch out, watch your hands, watch your hands. Oh my. Dude, bro. Okay, listen. Dude. I almost lost my hand, bro. Hey, quase perdeu a mão esse guerreiro aqui. Michael crazy when he touches tail. Watch out. Watch out. Watch your hands. Watch your hands. Oh, pô, tá de brincadeira, cara. Okay, listen. Dude. I almost lost my hand, bro. O cara sempre viu tua mão na água, pô. Tá louco. Tira a mão daí, filho. Tira a mão daí, filhão. Tá louco. That's the biggest silk you've ever seen, dude. That is literally the biggest silk you've ever seen. Olha isso, filho. Olha o tamanho desse bicho. Ó. Que doideira. Uma bocadinha acabou, velho. Look at the size of this bull shark.
Mano, olha o tamanho do tubarão, cara. Yes! Leopard sharks, baby! Esse é bonito, tá? Os caras estão à noite no mar. Uau! Oh my gosh, John! Ó! Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh, dude. He got him. E parece que lá no fundo, tipo assim, nessa sombrinha aqui, nem parece que o bichão é grande, né? Mas de fato é enorme o tubarão. Mas não parece. Olha isso. Olha o tamanho da criança. Tipo assim, você acha que ele é pequenininho pela sombra que ele faz na água, mas a água deturpa um pouco tua visão, né? E o tubarão é gigantesco, pô. Olha só isso aqui, cara. O tubarão é imenso, pô. Imenso. Te destrói com uma mordida só. É muito louco, velho. Tubarão é um bicho muito traiçoeiro, cara. Eu pipoco muito pro tubarão. Muito, pipoco muito. Mas eu pipoco horrores. Como desenrosca com o anzol? Não sei, velho. Não faço ideia.